meus amores, mais uma vez estou aqui para falar um pouquinho da minha mãezinha biológica, que já não está mais entre nós. Dizer como é bom ter esse abraço de mãe. Olha esse abraço que todo filho quer, que toda mãe quer. Então, meus amores, vocês que têm suas mães, que ainda estão entre vocês, não deixe para fazer amanhã o que vocês possam fazer hoje. Não deixe para dar esse abraço e dizer te amo apenas no dia das mães. Porque talvez vocês esperem o dia das mães e vocês vão ter ela mais. Então, lhe dê carinho, lhe dê amor. Porque mãe gosta. Mãe gosta quando o filho chega para ela e diz, eu te amo, mãe. Dá um abraço, um beijo. Toda mãe gosta. Porque a gente que é mãe, a gente sabe o que a gente está dizendo. Então, se a gente está dizendo que a gente é mãe, as mães da gente também gostam desse abraço, desse carinho. E eu só tenho que agradecer a meu Deus pela minha mãe, que Ele colocou na minha vida. E eu te amo, minha mãe. Vou te amar para sempre aqui dentro do meu coração. Eu quero falar um pouquinho do amor que eu sinto, que eu senti e vou sentir para sempre, minha mãe. Para sempre a senhora vai estar aqui no meu coração. Agradeço a senhora por tudo que fez por mim. Quando eu mais precisei, a senhora estava lá do meu lado. Quando eu sentia febre, muita febre forte, muita dor, é no seu colo que eu deitava. A senhora fazia um carinho no meu cabelo até eu dormir, cantando para mim dormir. Quando eu não podia, quando eu fiquei sem andar, que eu não conseguia nem sentar direito, foi a senhora que cuidou de mim muito, me dava banho, tudo, minha mãe. Mas quando a senhora também precisou de mim, que eu já estava melhor, eu também ajudei a cuidar da senhora, ajudava a te dar banho também. Eu nunca vou esquecer esse amor de mãe, esse abraço aí que eu queria ter ele hoje, ter para sempre. Que Deus dê a senhora um bom lugar, um bom descanso. Que Deus sempre receba a senhora sempre nos braços dele. E eu te amo aqui, minha mãe, ó.